Bem, pessoal, eu tô aqui na mata, né? Na beira da mata aqui. Tô limpando aqui o terreno também, fazendo um preparo aqui. Agora eu encontrei aqui o bambu. Eu vou mostrar para vocês mais um bambu, que é o bambu taquara. Aquela taquara que eles usam para fazer cesto, fazer artesanato com ela. Então tem bastante aqui também na mata. Eu vou mostrar para vocês aqui uma moita aqui que tem. E vou mostrar também como que você pode fazer a muda dele. Eu peguei aqui um galinho dele aqui para poder mostrar como é que você vai fazer a muda. Então aqui nós temos a taquara, que é realmente para fazer o bambu que usa para fazer cesto. Né? Fazer cesto, fazer aquele jacá que eles falam. Então eu vou mostrar para vocês aqui. Deixa eu virar a câmera aqui e mostrar como que é. Ó, ele dá uma moita aqui, tá vendo? Ele dá uma moita. Essa moita aqui ainda está pequena. Olha como que ela é. Dá bastante folha seca aqui, depois ele vai crescendo. E aí vai saindo essas folhas secas, saindo a capa. E dá essa taquara aqui. Que eles partem ela, racha e tira aquelas tiras dela para fazer artesanato, fazer cesta, fazer a pá, né, que eles falam, que é aquela tipo de uma peneira, né, tipo é o apá. E aí tem aqui, ó, né? Então tem bastante aqui na mata, ele dá muito na mata, aqui na mata virgem. Então como está aqui na divisa do terreno, que eu estou aqui beirando a mata, estou fazendo uma geral aqui, ó, deixa eu mostrar para vocês aqui na parte de baixo. Aqui eu estou fazendo passando a máquina aqui nessa área de baixo, que o mato tomou conta, né? Então agora eu estou preparando para poder fazer um plantio também de alguma coisa aqui. Então aí eu peguei também aqui, ó, essa galinha dele aqui para mostrar, tá vendo? Aqui, ó, isso aqui é uma vara do bambu taquara. Então nesse ponto aqui, você pode pegar, corta ele aqui assim mais ou menos, e deixa esse nozinho com esse broto, e corta um pouquinho mais em cima e coloca num vaso, coloca aí num lugar para ela poder enraizar e você formar uma muita desse bambu taquara. Mas só que é o seguinte, ele se adapta muito bem, mas é na mata. Aqui ele não dá em lugar livre, assim, lugar que é bem aberto, não. Ele dá mais aqui dentro da mata mesmo. Então tá aqui o bambu taquara, vou falar um pouco dele para vocês, explicar para que serve esse bambu taquara aqui. Aqui a gente fala bambu taquara, é taquara, né? Eu vou ver bem certinho e vou explicar para vocês. Aqui tem bastante moita dele. Então aqui já é a divisa do terreno. Daqui para cima já é a mata virgem. E aqui para baixo, já é o terreno da chácara. Então aqui, ó, tá aqui essa moita. Eu aproveitei que ela passou um pouco aqui para o terreno. E aqui na parte de baixo eu já tenho uma moita dela ali também. Então eu vou deixar reservar para poder eu ter dentro do terreno aqui, ó. Essa aqui é uma moitazinha que está crescendo. Deixa eu passar aqui, está meio perigoso, que está desbarrancando. Aqui, ó. Então essa moita aqui, tá vendo? Essa moitinha aqui, ela brotou aqui, ó. Então eu vou deixar que ela cresça aqui desse lado, que inclusive ela até segura o barranco um pouco aqui. Aqui é a área que tá sendo limpa. Estou passando aqui, ó. A máquina está até ali embaixo, eu dei uma parada para dar um descanso. Então tá aí. Aí eu vi a taquara aqui e aí eu falei, não, eu vou mostrar para o pessoal que essa taquara aqui é aquela que usa para fazer cesto. Aí o pessoal usa muito para artesanato aqui. Então tá aí mais uma planta aqui que a gente encontra. Aqui na mata tem bastante. Aí aqui daqui já está na mata lá. Você vê que tem as moitas dela lá para dentro lá. Ela dá bem debaixo da mata virgem mesmo. Você plantar em lugar seco assim é difícil. Tem que ser debaixo do sombreado mesmo. Aqui é a cerca, ó, tá vendo aqui, ó? Tá aqui a cerca. A divisa aqui. O mato aqui já tomou conta tudo aqui, ó. Igual eu mostrei pra vocês no vídeo anterior. E agora eu tô fazendo uma geral. Agora eu tenho que atravessar essa moita de mato aqui, ó. É, não é fácil não. A rapadura é doce, mas não é mole. Mas então a gente vai tentando aqui. Eu vou descer ali agora. Eu vou mostrar para vocês como que está ficando a parte de baixo que eu mostrei no início do vídeo, como que ela está ficando. Vamos até lá. Então, como eu mostrei para vocês aí no início como é que estava, né? Aqui agora, ó, já passei a máquina por aqui, vim aqui nesse trecho aqui, onde estava mato, bastante mato. Então aí subi por aqui, por essa, aí rasguei aqui para cima, fui indo para lá. Agora para cá ainda falta, viu? Essa parte daqui, ó, ainda está no mato. Então aqui a gente vai fazer, eu vou fazendo aqui de acordo com
De acordo com o meu cansaço, né? Então tá aqui, ó. Eu limpei aqui, ó, tá indo. Vamos por aqui. Vou mostrar como é que tá aqui, ó. Aqui é um pezinho de goiaba, tava aqui no mato, eu deixei ele. Então quando eu encontro uma fruta, uma planta, assim, eu vou deixando. Aqui é a bananeira, né? Aqui, ó, pezinho de limão. Tava meio sufocado aqui no mato também. Aí já deixei ele aqui. Então tá aí, ó. E aqui na frente, tava tudo perdido aqui no mato, ó. Esse aqui é um pé de néspera. Foi aquele que eu plantei há muito tempo, tava aí, ó. Plantei aqui, ele tá muito bonito aqui também. Mesmo dentro do mato aqui, ele tava indo bem. Aqui um pé de banana, dessa banana nanica, que foi plantada aqui também. Tava aqui no meio do mato também, perdida. E agora aí, vou cortar essas folhas dela, essas folhas que tá secando, tirar um pouco delas para poder melhorar o pé da... para que ele possa, né, não deixar muita folha aqui não, peraí. Aí, eu já dei uma peladinha nele, vou deixar três folhas. Aí, tirar essas folhas mais que tá mais judiada, aí tira fora, fica essas três aí. E aqui para cima nós vamos subir aqui, eu vou mostrar para vocês aqui, ó, que tava tudo no mato aqui, agora já tá. Aqui é o seguinte, aqui já tem 2 dias que eu tô trabalhando aqui, mas esses meus 2 dias, assim, eu venho aqui, por exemplo, na parte da manhã, antes, quando o sol não tá quente, aí depois começa a esquentar o sol, eu dou uma parada, tranquilo, às vezes eu volto, às vezes não volto, aí eu venho no outro dia cedo, quando eu que não, aí quando tá meio, alguma coisa, tô meio tranquilão lá, preciso dar para vir aqui, eu venho assim na parte da tarde. E agora eu venho depois de 5 horas, assim, pouco trabalho, mais 1 hora, 2. Então é assim que eu vou tocando. E aí eu vou fazendo. Ela cresceu muito o mato porque estava chovendo muito. E aí não deu para fazer nada. Aqui está um pezinho de amora, essa amora silvestre também. Aí, ó, estava no mato aqui, ó. Conforme eu venho limpando com a máquina, roçando, com a roçadeira aí, ó. Aí eu pego, já encontro e vou deixando. Aqui eu já deixei esse aqui. Aqui na frente mais um pezinho de banana nanica, né? E aqui, ó, ali na frente tem um pé daquele açafrão da terra, tá ali. Aqui na mar, aqui dá bastante planta aqui pro meio do mato. E aqui subindo, onde eu mostrei para vocês onde tem a taquara é lá em cima, lá beirando o mato lá. Aí eu deixei, né? Deixei lá, mostrei para vocês lá a taquara. E aqui mais um pezinho de banana prata. Ali na frente, tava tudo aqui sufocado pelo mato aqui, ó. Aqui na frente tá outro pezinho de banana prata, né? Aqui também outro pezinho de banana prata. Então eu vou encontrando, eu vou trabalhando com cuidado, porque tem, às vezes você encontra aqui no meio plantas que você pode aproveitar. Ali, conforme eu falei para você, o pé da taquara, né? Bambu taquara tá ali, tudo deixei também. E aqui é a embaúva. A embaúva também que eu deixei, tá dentro do meu terreno aqui, eu deixei, porque é da onde eu tiro água, tirar água para tomar, que ajuda muito. Eu tenho um vídeo aí falando sobre a água da embaúva. Aqui é mais uma embaúveira aqui também, ó, entra até com a semente aqui em cima, aqui, ó. O bicho preguiça gosta muito disso aqui, ó. Ele vem aqui para comer essa, quando o pé tá bem forte, ele sobe para cobrir isso aqui, ó. Então tem aquele bicho preguiça, eles vêm para comer isso aqui. Então eu não deixo aqui na mata para não ter problema. Aqui no quintal mesmo. Conforme eu vejo que é uma planta que tem algum utilidade. Toda ela tem utilidade, mas essa aqui tem mais, que a gente conhece, deixa. Pé de goiaba, aqui, ó. Encontrei um pezinho de goiaba também aqui no meio do mato aqui, ó. Aí passei em volta, limpei e deixei o pezinho de goiaba aqui. Não sei se é da branca, não sei se é da vermelha. Mas eu deixei. Aí, ó. Não tem problema, é fruto. Então quando eu encontro uma planta, um fruto, eu vou deixando. E é assim que eu vou tocando aqui, ó. E aí vai formando. Ali já tem um pé de banana já bem grande também, que é da banana prata também. Agora aqui, olha, para vocês verem como está o mato muito alto. Olha como é que está aqui, ó. É. Aí, ó. Olha como é que está aqui, ó. Pela altura do pé de banana aqui, vocês verem como que está. Agora eu cheguei nessa divisa aqui, nessa beirada. Aí depois, agora o sol esquentou, eu vou dar um tempo. Aí depois eu vou entrar aqui.
Vou pegar a máquina e vou entrar por aqui para sair lá embaixo. Lá embaixo onde já está limpo. Eu vou ter que atravessar essa moita aqui. Aquelas árvores mais grandes lá que estão crescendo também, eu vou ter que derrubar. Ali tem o bambu. Depois eu vou ter que dar uma raleada nele também, pegar alguma vara dele que eu vou precisar. Tem um bambu que está bem grande. Ali na parte de baixo lá também tem outro bambu lá, ó. Também está bem grande. Eu vou ter que dar uma retirar um pouco também. Aí, ó, o bambu está bem alto ali. Eu vou ter que retirar também. Agora eu tô triste aqui, que aquele pé de uvaia está aqui, ó, com o tempo aqui, ele andou secando. Eu não sei se ele vai voltar. Está meio feio ali. Vamos ver se ele reage. Pé de uvaia. Eu tenho muda dele, mas é pequena, está ali para baixo. Aqui eu tenho ali também as bananas. Aquelas bananas de macaco, que dá o cacho para cima. Está ali também, está tudo no mato aqui, ó. Então essa parte ainda falta eu chegar nela aqui. Depois que eu vou limpando, eu vou mostrando para vocês. Então estou mostrando essa etapa aqui e queria mostrar para vocês o bambu taquara. Né? O bambu taquara também dá para você aproveitar. Só que o bambu taquara tem que ser num local de mata, lugar bem sombreado. Pelo menos aqui, num lugar meio seco assim, ele não dá não. Você só encontra ele na mata. Ali, ó. Ali está meu cãozinho, o lobinho está ali, e esse não larga no meu pé, eu estou trabalhando, ele está deitado em volta, está cuidando. Chegar a qualquer movimento, ele já dá um latido, eu já estou sabendo que vem alguém, ou tem alguma coisa, está incomodando aí. Então é isso aí. Então pessoal, é isso aí que eu queria mostrar para vocês aqui agora, um pouco do meu trabalho. Esse aqui é o meu dia a dia aqui na chácara. Cada dia eu vou fazendo um serviço, fazendo um trabalho. E aos poucos eu vou conseguir limpar toda a chácara novamente. Então eu vou fazendo e mostrando para vocês. Depois quando eu tiver alguma plantação, que eu refazer alguma planta, eu vou mostrando. Porque com essa chuvarada acabou tudo. Acabou tudo, acabou, acabou. Ficou as plantas lá que só algumas mudinhas e tal, mas acabou. Plantei um feijão ali embaixo, a chuva acabou com tudo. Mas graças a Deus pela chuva, né? E tá previsto a chover mais. Aqui chove direto, graças a Deus. Água tem bastante, é o que interessa. Então tá bom. Espero que você tenha gostado aí. Esse é mais um videozinho que eu tô mostrando para vocês aí. No meu dia a dia, você que escorregou e caiu aí no canal, você caiu no lugar certo. Aproveita, se inscreva no canal. Dê um clique aí no sininho para poder estar me acompanhando e recebendo os vídeos. Cada dia um vídeo diferente. Já compartilha também, passa aí para a família, para o grupo da família. E eu agradeço muito a vocês, tá bom? Fiquem todos com Deus, até breve, se Deus quiser, com mais um vídeo, mais um encontro, mais um trabalho do meu dia a dia aqui na chácara. Até lá. E o lobinho aqui junto. Agora.